tempo feliz, ou boa tarde, ou boa noite, gente. Hoje o tempo amanheceu todo nublado de novo. Já tem uns 3 dias que a gente vem viajando com o tempo assim, nublado. Mas a gente aproveita o passeio igual. E eu, nós fizemos a parada para o café da manhã. E eu aproveito para gravar as flores, gente. Nós já estamos tomando a decisão de entrar para a Argentina, então provavelmente já vão ser os últimos vídeos aqui das flores do Uruguai. Depois vem flores, a gente espera que tenha muitas flores no caminho também na Argentina. Então vamos ali ver as flores. A gente está parado próximo a um rio ou arroio, como eles chamam por aqui. Por isso tem bastante árvores aqui próximo. E olha, gente, é só sair do carro e olhar para o chão. São flores miúdas, mas são um encanto, gente. É um encanto ver essas belezas. Olha os detalhes da flor. E aqui as branquinhas. E dessa aqui, gente, é a primeira vez que eu tô gravando assim, branca. Branca com miolinho amarelo, ó. Eu nem sei de onde está vindo essa flor. Qual que é a folha dela? Mas são muito bonitas, gente. Ó, e tem bastante por aqui. Ah, é dessa plantinha aqui, ó. Dessa planta aqui. Muitas, muitas, gente. E as amarelinhas? Também em formato de bolinhas, ó. E também uma quantidade enorme delas. Muitas florzinhas. E aqui tem mais outra salmão. Olha que linda essa salmão. Olhando do alto, gente, parece que nem tem flores. Mas quando a gente para e começa a olhar os detalhes, tem muitas florzinhas. Gente, aqui outra flor que eu não lembro de ter gravado no caminho. E tem muita dela aqui. Muito linda também, gente. Olha, olha a delicadeza da flor. São muitas, muitas florzinhas assim. Mas a branquinha, a miúda, a da tançagem, ó. Tá bastante seco por aqui, ó. A folha da tançagem tá murcha. Olha a quantidade que tem dessa daqui. Muitas. E tem mais ali. E aqui mais das branquinhas, ó. Uma quantidade enorme delas. E alguns insetos. Aqui as rendinhas vermelhas. Gente, eu sei que eu vou sentir saudades dessas flores, da quantidade de flores diferentes que eu registrei aqui no caminho. São muitas, gente. E eu vou mais ali perto, tem uma poça e tem aguapés. Vamos ali ver. Sempre tomando cuidado. Eu tô sempre olhando pro chão, gente. Eu tô sempre olhando pro chão com medo de alguma serpente. E olha que lindo esse gramado, gente. É um verde espetacular. E tá cheio das florzinhas amarelinhas, ó.
cheio. E ali está a poça. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais perto. Tá meio alto. O capim aqui tá seco, ó. Mas é sempre... Ui, afundou meu pé. Olha, gente, eu acho lindo os aguapés, plantas aquáticas. É todo um cenário bonito, gente. E olha essa brotação das árvores. São vários e vários tons de verde, gente. Eu gosto muito de parar e apreciar a diversidade de tons de verde, gente. Aqui a flor do capim. Muito bonita, ó. Essa também. E aqui as amarelas. Começando a florir, gente, ó. Eita, e tem um negócio escuro aqui. Parece um fungo, gente, olha. Toda atacada com um fungo. Bom, pelo menos parece. Eu não entendo muito. Começando a florada, olha. Mas tem muitos cachos por florir ainda. Aqui as bolinhas branquinhas, aqui tem uma por florir, as amarelinhas, gente, olha que bonita a folha também, as folhas da amarelinha, a renda, que é sempre encantadora, e olha outra miudinha aqui, ó, olha como se destaca a cor, gente, é incrível essa natureza. E o jabuti tá ali no alto, eu vou começar a voltar porque onde eu tava, no rumo que eu tava indo, tá muito alto o capim. Mas tem muitas dessas aqui no caminho. Pena que ela não para, vamos ver. Quando não para e não dá foco, fica embalada pelo vento. Gente, olha, as brancas, a amarelinha de cachinhos e essa lindeza, gente, olha. Olha a lindeza da flor, com inseto ainda. Não para com o vento, mas é muito linda. E aqui as florzinhas amarelinhas e essa aqui já passou a floração. E essas delicadezas, gente. Olha, os cachinhos de flores e tá cheio por aqui, ó. Cheio, cheio dos cachinhos das amarelinhas. São muitas florzinhas. E aqui os abacaxizinhos. Eu vou ali perto do rio para ver se eu encontro mais alguma flor interessante para poder registrar para compartilhar com vocês. Aqui, gente, a beleza da roxinha, ó. É uma flor bem bonita e que tem muito aqui no Uruguai, na beira da estrada. Cantoria de aves, gente, é constante, é muito agradável essa cantoria.
aqui tem mais uma diferente, ó. Bem azulzinha. E tá cheio por aqui, ó. Da roxinha e da azul. Toda essa parte aqui na lateral do guarda-rei tem flores. E aqui é arroio negro. E aqui, pessoal, já bem perto da ponte, olha essa coloração do capim. É muito lindinha, gente. É um jardim todinho. O jabuti parado bem ali, eu fiz a caminhada, gente, agora até a ponte, ó. Ponte do Arroio Negro. Desse lado aqui, departamento de Rio Negro. Do outro lado da ponte já é o departamento de Paiçandu, para onde a gente está seguindo. E olha o que sobrou do arroio. Só a poça, gente. A água não está correndo. Só as poças do arroio. E eu vou descer, gente, ó. Todas essas estruturas que a gente passou perto de pontes tem uma escadaria, ó. Bem aqui a escadaria. Eu vou descer pra... Vou descer pra registrar aquelas plantinhas na água, gente. Então vamos descer aqui a escadaria. Os degraus são bem pequenos. Então vamos descendo com cuidado, que é alto. Gente, agora eu já tô embaixo, ó, na parte baixa. Ali a ponte e aqui a poça d'água, ó. Dá pra ver que ela tava bem mais cheia. Nessa parte branca aqui, ó, tudo tinha água até pouco tempo. Agora só a poça. Dá pra ver que ainda tem pequenos peixes, mas não é água corrente. Eu vou chegar bem mais perto aqui, olha aqui, tá cheio de musgo ou líquen. Assim como aqui, gente, no barranco, ó, na água. Essa parte já está fora da água, essa parte mais esverdeada aqui, a branca já morreu, ó. E tem mais dentro da água, ó. E ali as plantinhas, plantinhas aquáticas. Eu gosto muito, gente, desse cenário de plantas de água. E eu vou passar ali para o outro lado, porque eu vi das alaranjadas, bastante delas ali do outro lado. Ó, tem uma pequena trilha aqui. Vamos passar lá para o outro lado. Aqui tem mais uma poça, ó. Se ficar, continuar o tempo seco como está, logo a poça vai secar. Já tá ficando pequena. Ui! Quase eu pisei no trieiro das formigas, ó. As formiguinhas carregando a comida. Gente, e aqui está. Na verdade, de longe parece alaranjada, mas ela é bem amarela. Olha que linda, gente, essa flor. É uma beleza incrível. E tem bastante dela por aqui, que eu vi de longe, ó. Ali nas margens do barranco, talvez assim de longe a câmera não pegue. Mas tem bastante dela por ali.
E tem outra florzinha aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Olha, aqui tem o galho com mini bromélia soltando cacho de flor, ó. Que lindo. Ah, essa florzinha aqui que eu já gravei bastante no caminho, ela é bastante comum por aqui. Essa daqui. Como é ruim para dar o foco, gente. Olha, tá cheio dos cachinhos por aqui. E tem uma trilha que segue, mas para mim já, até aqui já tá bom. Já tá bom, já registrei bastante, vou poder compartilhar com todos vocês e vou começar a voltar para casa. Gente, aqui tem mais amarelinhas, olha, diferentes também. Tem que segurar o galho porque não para com o vento. Olha que lindinha, gente. E eu tô agora do outro lado da ponte, a ponte tá bem ali. Eu atravessei por baixo e vamos aqui ver as poças que estão desse lado. Gente, e agora sim eu encontrei a laranjada, ó, da mesma que eu mostrei lá do outro lado. Aquela era bem amarela, essa é bem cor de laranja, gente. Olha que linda a flor. Pena que o vento não dá trégua nenhuma. A laranjada e aqui a amarela. Agora sim eu vou poder mostrar das duas. Olha, ali são mais alaranjadas. Essa daqui bem mais amarela, gente, olha. Mas é uma flor espetacular. Linda. E aqui mais poças. Essa praticamente já secou, tem só um fundinho de água. E a outra ainda tem um tanto de água. E ali os eucaliptos altos. E lá no alto, cheio, cheio de ninhais de periquito, gente. Aquelas ali, esse destaque no meio da tela é o ninhal de periquitos. E lá no alto tem mais, ó. Vão juntando um monte de pauzinhos e fazendo os ninhos. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse registro. O jabuti tá lá no alto. Eu já tô voltando para casa, que o Dalcio tá lá me esperando. E quero me despedir agradecendo a todos vocês que estão assistindo os vídeos, a você que já se inscreveu no canal, a você que está colocando comentário, deixando joinha. Muito, muito obrigado! E eu vou continuar buscando as flores do caminho. Vamos ver quantos mais vídeos eu consigo fazer aqui no Uruguai e depois buscar as flores do caminho na Argentina, se tudo der certo. Então vamos lá, gente. Beijos, beijos!